Rapaziada, sou Breno Mariano. E mano, seguinte. Vocês estão vendo que eu já tô no carro, né, velho? Sim, estou no carro. O último vídeo, inclusive, se eu não me engano, foi da Natália passando mal, né? A Natália, inclusive, é a que tá gravando aí. Vou só explicar pra vocês primeiro que a gente levou a Natália no médico. Tivemos que levar ela no médico. O médico viu que realmente é só, né, uma gripe e tudo mais. E me é deu uma injeção. Deu uma injeção. Então, assim, já tá melhor, né, meu bem? 100%. Já melhorou demais. Hoje, o intuito desse vídeo que eu tô fazendo aqui agora pra vocês é pra explicar por que eu tô dentro do carro. É o seguinte. Infelizmente, a Lívia vai ter que ir embora, mano. Vai ter que ir embora. Estamos levando ela embora, agora de volta pra casa dela, pra mãe dela e tudo mais. Tadinha, e ela tá tão tristinha. Ela tá triste pra caramba. Mostra ela aí atrás, amor. Oh, ela acordou. Ela Oi, tá... Lívia. Lívia, você vai ficar com saudade de ir lá pra casa? Sim. Vou ficar com muita saudade? Oh, meu Deus. Você queria ir embora? Não. Oh. E você sabe o que é pior, amor? Ah. O pior é que, tipo assim, a Lívia, ela vai embora agora, tal, do nosso apartamento. Só que quando ela voltar, ela nunca mais vai voltar, na verdade. Ela nunca vai voltar, é isso que eu tenho pra falar. Por quê? Porque a gente vai se mudar. Então a gente não vai mais voltar naquele apartamento. Quando a Lívia for lá pra casa de novo, a próxima vez, ela já vai estar indo pra nossa nova casa. Não vai estar indo mais pra casa antiga, que é essa que ela saiu agora. Então, foi a última vez que a Lívia viu o nosso apartamento. Você tem noção disso, Lívia? Sabia que você nunca mais vai voltar na casa da Dini e do Dinho? Na verdade, na nossa casa sim, mas não naquela. Aquela casa antiga. Na antiga. Isso. Você vai ficar com saudade? Oh. É, gente. Mas vai ser melhor. Ela vai gostar da nova casa. Tem mais espaço pra ela se divertir. Tem mais espaço pra gente montar a barraca dela, pra ela dormir. Porque ela gosta de dormir na barraca, né, amor? Sim. Ela não gosta de dormir na cama, velho. Ela gosta de dormir na barraca, dentro da barraca. Amor. Eu já mostrei pra vocês em vários vídeos. Estamos levando ela embora agora pra casa. Infelizmente, é ruim saber isso, né? Que ela nunca vai voltar pra lá. E basicamente a gente também só tem mais o quê? Uns 3, 4 dias naquela casa. Sim. No máximo. Já acabou praticamente. Mas você tá dando muito spoiler. Você tá contando tudo. Gente, eu não posso contar. Oh. Não posso contar. Mas a gente vai embora. Essa semana. A gente já vai pra casa nova essa semana, mano. Eu tô feliz. Tô animado. Tomara que nada dê errado, né? Nossa, se der errado, tomara. Eu vou ter que vir aqui falar com vocês que adiou de novo. Mas eu acho que não vai adiar dessa vez, não. Dessa vez, tá 98% de certeza que a gente já vai mudar, entendeu? Então, enfim, eu tô dirigindo aqui, vou levar ela lá, vamos deixar a Lívia em casa agora e daqui a pouco eu volto com vocês. Rapaziada, seguinte, chegamos em casa, agora sem a Lívia, deixamos ela lá, tudo mais. E sério, eu não mostrei pra vocês, mas não foi legal, mano. A cena deixando ela lá. E ela ficou tão triste de estar indo embora, não poder ficar aqui com a gente, sabe? Porque querendo ou não, esse apartamento que vocês estão vendo agora, vocês também nunca mais vão ver ele, mano. Não, esse não é o último vídeo que eu faço nele, mas daqui menos de uma semana vocês nunca mais vão me ver aqui dentro. E eu também nunca mais vou ficar aqui dentro, mano. Isso é triste, mano, entendeu? Eu fico sentido com isso porque a gente fez tanta história aqui dentro, não foi? A gente passou por tantas fases aqui do canal, a gente fez tantas coisas, as fases das lives, por exemplo. A fase das lives foi legal demais, mano. As lives de Free Fire, que todo dia eu entrava aqui nesse estúdio pra fazer as lives com vocês. Os vídeos que a gente já fez aqui dentro desse apartamento, mano. Muita coisa boa, as trollagens, mano. Todo mundo que passou, que pôs o pé aqui dentro, entendeu? Sério, foi muito gratificante tudo isso. E pra Lívia vai ser meio triste, né? Porque a Lívia acabou de ir embora e ela nunca mais vai pisar nesse apartamento. Nunca mais ela vai voltar aqui. E não é nem porque a gente não vai trazer nem nada. É porque nem a gente vai vir aqui, mano, entendeu? Então, por exemplo, olha só. Aqui no cantinho, ih, ficou até a asinha de fada dela. Olha só, a asinha de borboleta. Mas aqui no canto é onde ficava a barraca dela. Onde ela dormia. Ela entrava aqui, dormia quietinha aqui dentro da barraca. E essa era a cama dela, assim, entendeu? A casa, inclusive, tá uma bagunça, porque a gente já tá começando a juntar as coisas pra mudança. Arrumar as coisas pra mudança.
Inclusive, eu vou mostrar essa mudança em vídeo pra vocês, tá? Porque vai ser complicado, mano. Imagina levar todos esses eletrodomésticos, tudo que tá aqui, levar tudo pra outra casa, carregando, fazendo várias viagens. A casa nova não é muito perto daqui, então tem que ir de carro, voltar de carro, fazer várias viagens. Enfim, mano, mas vai ser muito melhor, tá? A Lívia, eu tenho certeza que ela vai gostar muito mais da casa nova do que ela gosta daqui, tá? Porque aqui é gostoso, porque tem a gente. Então a gente faz o lugar ficar legal, sabe? A gente, pô, a gente compra coisa gostosa pra ela comer, a gente come coisa gostosa junto com ela, a gente assiste programas legais, filmes legais, desenhos legais, a gente faz muita coisa divertida. Mas lá vai dar pra fazer muito mais coisa divertida, porque lá a gente consegue abrir uma piscina dentro da nossa casa, entendeu? Aqui, por exemplo, tem a piscina daqui do prédio. Mas a piscina aqui do prédio, a gente dificilmente fica sozinhos lá, a gente... É, toda hora que a gente tá lá, sempre vai ter alguém olhando da janela. A gente não tem muita privacidade nessa piscina. E querendo ou não, lá a gente vai ter, né? E isso vai ser uma coisa muito boa. Ela vai gostar, ela vai ficar com saudade, inclusive, da Lola. Foi o que ela falou que vai ficar com mais saudade, foi da Lola. Calma aí, Lola, já vou abrir pra você, pra gente brincar, tá? Pelo apartamento. Até pra Lola vai ser melhor, porque ó, pra você ver, ela fica aqui. A gente abre, ela tem até um apartamento aqui pra brincar. Só que o outro apartamento vai ser maior, a gente pode fazer até um viveiro pra ela. A gente pode fazer um lugar só da Lola, um lugar só dos cachorros, entendeu? Então, mano, vai ser muito melhor. Eu tenho certeza que vocês vão gostar bastante. Tenho certeza que eu vou gostar bastante, a Lívia vai gostar bastante. E a Natália. Inclusive, deixa eu perguntar a Natália o que ela vai achar. Amor. Oi. O que você tá fazendo no escuro? Eu tô conversando. Vem cá, deixa eu mostrar você no claro. Vem cá. Ah. Você vai ficar com saudade da Lívia? Muita, né? Aqui? Com certeza. Você acha que ela vai ficar com muita saudade daqui? Porque é o seguinte, ela até entendeu que a gente tá indo pra uma outra casa agora, né? Ela entendeu isso tudo dentro do carro, tranquila. Só que eu acho que não caiu a ficha. Não. Ela não viu isso na prática, entendeu? Tanto que quando eu falei pra ela, eu falei, Lívia, você despediu dos seus amiguinhos? Ela falou assim, não, mas eu vou despedir. Pois então é. Então ela acha que ela vai voltar. Os amiguinhos aqui do prédio. É. Sendo que ela nunca mais vai voltar pra cá. Então ela não vai mais ver os amiguinhos do prédio. Eu acho que quando ela chegar lá na outra casa, eu acho que ela vai ter um baque. É verdade. Porque aí, ela vai fazer o seguinte. Ela vai querer despedir dos amiguinhos. Ela vai estar lá no outro e vai falar assim, ah, vamos voltar lá no prédio pra despedir dos amiguinhos? Mas não vai ter como mais. Já porque era. A gente não vai poder mais entrar aqui, né? É, aqui a gente não vai ter mais a chave. Aqui não vai ser mais nosso apartamento. Ah, eu tô um pouco triste com isso, sabia? Você também vai sentir saudade daqui? Muita. Sabe por quê? Porque é onde tudo começou. Sim. Então a gente fica um pouco apegado a isso, né? Mas vai ser muito melhor lá. Então eu tô colocando isso na minha cabeça. É, claro que lá vai ser bem melhor. Tem mais espaço, mais opções de vídeo, mais coisa legal pra fazer. Mas aqui, querendo ou não, foi onde a gente fez várias coisas legais, né? Sim, com vários certeza. Vídeos interessantes. Assim, fica essa bagunça, mas é porque a gente tá em mudança também. A gente tá em mudança. Nossa, você já mostrou isso aqui, né? Gente, o estúdio, ele sempre fica assim agora. Olha o estúdio, velho. Deixa eu tentar. Acende aí. Olha só, gente. Esse é o estúdio. Olha essa bagunça, mano. Velho, bizarro. Várias caixas. E tem poucas ainda, porque tem muita coisa ainda dentro dos guarda-roupas ainda, de equipamento e tudo mais. O teto, a gente vai ter que tirar isso tudo, pintar o teto de novo, porque isso aqui é uma espuma acústica, né, que eu instalei, não era do apartamento. As caixas com vários equipamentos dentro também, essas caixas com essas coisas amarelas, a Natália colocou pra identificar elas, mostrando que elas são frágeis, né, amor? Sim, e eu coloquei um escrito ali, ó, estúdio, atrás. Ah, eu não tinha visto não. Papelzinho organizado, legal, né? Legal. Eu tô louco pra ver a reação da Lívia na nossa casa nova. Isso é o que eu mais quero ver. Porque até agora ela entendeu, mas ao mesmo tempo não entendeu. Vamos ver quando ela chegar no apartamento novo, que ela não puder mais voltar pro apartamento velho, que é esse aqui, se ela vai, né, chorar, se ela vai ficar triste, porque ela não vai mais ver os amiguinhos dela daqui. Ela não vai poder mais ir no parquinho. Lá não tem parquinho, aqui tem parquinho pra ela brincar. E ela brincava aqui com as crianças daqui e tudo mais, ela não vai mais poder, ela não vai ter essa experiência mais. A piscina daqui ela não vai usar, como eu falei pra vocês. Então, muitas coisas que aqui ela tinha, lá ela não vai ter. Só que lá ela vai ter algumas coisas que aqui ela não tem, entendeu? Então, é perder algumas coisas pra ganhar em outras. E colocando na balança, vale mais a pena ir pra lá. Enfim, gente, tô enrolando demais. Vou finalizar esse vídeo por aqui. Se você quiser que eu faça um vídeo da reação dela entrando na casa nova, deixa muito like, se inscreve no canal pra você não perder, tá? Tem 2 vídeos por dia aí no canal. E eu vou voltar a fazer as lives, tá? Segunda, quarta e sexta vai ter live aqui no canal. Não vai ser só de um jogo, vai ser de jogos variados pra vocês gostarem. Se vocês gostarem só de um, eu faço só de um todos os dias. É, tipo assim, toda quarta eu jogo um jogo de terror, por exemplo, que eu amei. Por mais que tenha tomado vários sustos e vocês riram bastante da minha cara, eu gostei demais, achei super divertido e vou voltar a fazer. Fechou? É isso, rapaziada. Vou finalizar esse vídeo por aqui, tá ficando muito longo. Muito obrigado pra todo mundo que acompanhou. O canal da Natália tá na descrição, o canal do Vini também. E o meu Instagram, que é @Brenner, tá? Não deixa de me seguir lá, fechou? Tamo junto, rapaziada. Até o próximo vídeo. Um beijo e tchau.